Hello, my friends, my boys, my girls. Aqui é a loja de Zay. Voltei aqui com mais um vídeo. Dessa vez eu estou aqui com Dragon Ball XV. Eu tô jogando já durante um tempo esse jogo. E queria mostrar aqui pra vocês. Vamos. Uma missão paralela. Ah, calma aí. Eu tô level 18 ou 19, não lembro. Uma partida rápida aqui, por aqui. 18, 19 e botei meu personagem pra melhor luta de perto. Deixa eu ver, pose de combate. Vamos isso aqui mesmo. Botei meu personagem pra ataque de perto ser melhor em ataque de perto que de longe. Mas sendo que eu não tô pra. Deixa eu silenciar esse cara aqui e me silenciar. Se tiver como me silenciar, né? Não sei. Pronto, chegou mais um cara aqui, então vambora. Escolhi meu personagem. E aí, tem alguém aí? Tô escutando meu som, mas ninguém responde. Todo mundo parece Gohan aqui. Bom, iniciou o jogo, vambora. Eu tenho uns golpes aqui no Control e no Alt. O Control ele dá os ataques mais básicos assim, vamos dizer. Que é como de início assim, porque eu tô bem no início mesmo, eu tenho esse daqui que ó. Ó. Eita, troço, errei tudo. Acabou. Um outro. Cadê? Deixa eu ver se vai ter mais. Vai ter mais inimigo aqui. Cadê eles? Bugou. Acho que o meu bugou. Ah, não, voltou. Ó, eu tenho esse ataque aqui. Por que os caras vêm tudo para o mesmo que o meu? E tem esse daqui, ó. Aff, errei. Ó, cadê? Isso! Ah, agora que acertei, o cara foi para baixo. Pronto, acabou com um. Olha lá o outro. O outro tá ali. E também tem o Alt, que é meus golpes máximos, assim, vamos dizer. Eita, troço, o cara tá. Como é que é isso? Ó. Não sei se eu vou conseguir mostrar aqui pra vocês, né? Ah, mas tem esse aqui, ó. Ah não, super pulo pra frente. Não quero super pulo pra frente. E acabei com um. Tem mais um. Agora. Eu tenho esse. Esse daqui é considerado super golpe e tal. Gasta mais ki, vamos dizer assim. Que, o que é aquela barrinha amarela. Ah, o cara aqui já tem o Kamehameha. Eu tenho, também tenho um outro poder que é igual o daquele cara, cadê? Tá faltando o quê? Ah, mas personagem vai vir. Ah lá. Agora eu vou poder mostrar tudo. Ah lá, bugou. Acontece nada. Ah lá, eles estão voltando, velho. Eu não sei se isso daí é porque tá bugado. Agora, nesse aqui eu tô dando dano. Pronto. Matei um. Acho que agora foi.
Esse daqui é um golpe especial meu de ataque normal. Acho que acabou agora. Não. Apertando 1, a gente tem essa visão aqui, verde. Que a gente pode recolher materiais. E pode... Ah, tem que ir pra lá, ó. A gente pode ver pra onde tem que ir e tal. Os materiais a gente pode construir itens. Vambora. Ué. Que lugar é esse? Primeira vez que eu venho aqui. Maneiro esse lugar. Puta. Pronto. Errei. Pronto, acabamos com esses daqui. Agora vamos para os outros. O cara na sala de jantar dele, tá ligado? A gente atrapalhando ele almoçar. Matei. Eita, troca. Derrotado, acabou. Aleluia, senhor. Deixa eu ver se não consigo passar de nível. Não, não apareceu o rank. Caramba, tanta gente aqui, velho. Vou jogar uma offline aqui. Isso aqui que eu não consigo terminar, velho. Eu já fiz as duas e mesmo assim eu não termino. Não sei se é pra mim terminar essa aqui ou essa aqui. Mas sendo que essa daqui eu terminei em S, tá ligado? Então acho que não é não. Eu não sei o que, que mais é pra fazer. Vou tentar, Sangue Saiyajin. Vou tentar jogar de novo Sangue Saiyajin. Já que agora eu tô bem mais forte. Aqui, como eu tô sozinho, eu posso escolher as pessoas que eu quero ir que vá comigo. Eu ainda tô na saga de Saiyajin. Então, cara, Goku não é tão bom assim não, velho. Ele fica só parado te vendo. Melhores que eu acho. Piccolo. Sensacional. Ele vai pra cima mesmo e Vegeta. Porque o Goku só fica olhando você. Só fica te olhando, tipo, tá lá. Ele só fica olhando, tá ligado? É isso, fica olhando. Eita, eu tenho uma a mais. Como é que é isso? Estou contra o Goku. Eita. Errou. É, tô contra o Goku e Pico. Ah, tomei tudo. Agora sim. Bom jogar online, offline, que não tem aquelas, vamos dizer, quedas de servidor e tal. Aí, viu? Ficou lançando poder, Lecão. Se deu mal. Aqui, ó. Aquele que eu tava falando pra vocês. Esse aqui, ó. Olha lá, ele segue também. Mas sempre erra. Sempre erra. É impossível acertar esse troço. Ah, essa missão aqui é o...
O Raditz, ele me chama. Ele fica no meio do campo e me chama pra fazer. Aí, nessa época que eu fiz, eu tava level 5, velho. Tipo, não conseguia fazer nada. Eu morri pro Gohan. Como é que é? Não, errei. É, eu sempre erro, velho. É impossível acertar. Uma dica pra vocês. Quando vocês forem maximizar... Maximizar não. Eu tô jogando muito LOL. Quando vocês forem distribuir pontos de vocês, distribui em um só. Não distribui, tipo, equilibrado como o negócio mostra. Que, cara, ó. Se você, vamos dizer, você botar os pontos... Todos os pontos em... Vamos dizer que nem eu. Eu tô em... Ah, S. Agora eu consegui S, negão. Subi de nível. Muito bom. Level 20 agora. Super ataque. Domingo duplo. Tipo, escroto esses negócios. É fim de semana, domingo duplo. Escrotão. Mas então é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham curtido. Favorite aí pra ajudar na divulgação. Se quiser me jogar comigo aqui o Dragon Ball, adiciona aí no, na Steam, LordJC. E é isso aí, pessoal. É, favorite aí pra ajudar na divulgação. Deixa um like se curtiu o vídeo. E é isso aí de novo. Abraço, fique com Deus, fui.